Morning. Bom dia. I have promised you another practical key. Eu te prometi uma outra chave prática. Now, I'm not sure if you're gonna like this practical key, but it's a practical key that's very important. Eu não tenho certeza que se você vai gostar, mas essa é uma chave muito importante. Take personal responsibility for your wrong choices. Assuma responsabilidade pelas suas escolhas erradas. Reinhard, I don't like that. Reinhard, eu não gosto disso. I like to be a victim. Eu gosto de ser uma vítima. Well, if you like to be a victim, then you are allowed to be a victim. Olha, se você gosta de ser vítima, você pode ser. But then you most likely are not going to navigate well through difficult Mas circumstances. possivelmente você não vai lidar bem com as circunstâncias difíceis. Victims always remain in the prison. As vítimas sempre permanecem na prisão. You know, and do you know what the biggest prison is that victims actually can't get out of? E sabe qual que é a maior prisão de que as vítimas não conseguem sair? It's the prison of self-pity. É a prisão da autocomiseração. I recently had a meeting with one of my team members Recentemente eu tive uma reunião com uma das pessoas da minha equipe that I really have been trying to help que eu tenho tentado ajudar muito, from an honest and sincere heart. com um coração honesto e sincero. I've honored that member, I've treated the member well, I've honored them financially, Eu honrei esse membro, tratei ele bem, honrei financeiramente, trusted them, given them a lot of responsibility. confiei, dando a ele muita responsabilidade. And as we had a meeting, E ao estar numa reunião juntos, I was shocked when I saw self-pity manifest. fiquei chocado quando eu vi a autocomiseração se manifestando. To be honest, I did never expect it from that person. Pra ser honesto, eu nunca esperei isso dessa pessoa. It was like a smack in my face. I was taken by surprise and by shock. Era como um tapa na cara, eu fiquei surpreso, eu fiquei chocado. But you know, that has made things really complicated. Mas sabe que isso complicou demais as coisas? Because unless this person takes personal responsibility and gets out of that self-pity, I don't know how we can walk it out in the future. Porque a não ser que essa pessoa assuma a responsabilidade da própria vida e saia da autocomiseração, eu não sei se a gente vai conseguir trabalhar no futuro. You know, having served Jesus so long, I've begun to actually see the symptoms of self-pity very clearly. Tendo servido a Jesus por tanto tempo, eu percebo os sintomas da autocomiseração de uma maneira muito clara. They have certain phrases that always come out. Existem algumas frases que sempre são proferidas por eles. I don't want to say anything anymore because it's always me. Ah, eu não quero dizer nada porque é sempre eu. No matter what I say, it's always my fault. Independente do que eu diga, é sempre a minha culpa. That's one of the things that everybody says who has self-pity. Essa é uma das coisas que todos falam que tem autocomiseração. And then they cry. E aí eles choram. I cry every day. Eu choro todo dia. But you know, they cry because, oh, why are you so like this and this to me? Mas eles choram assim porque eles ficam assim, por que você é tão mal comigo? Por que você me trata assim? It's so poor. It's so what? Everything is so poor. Tudo tá tão difícil. Don't you see that I'm doing my best? Why are people mean to Você me? não tá vendo que eu estou fazendo o meu melhor? Por que as pessoas são más para comigo? I might as well be quiet because it's always my Ah, eu fault. vou ficar quieto porque é sempre a minha culpa. It's incredible. Isso é incrível. You know, and if you don't take self-responsibility for your wrong choices you made, Mas se você não assume a responsabilidade pelas escolhas erradas que você faz, you will not be able to get out of your prison. você não estará apto a sair da sua prisão. If you are in a prison, you will not be able to navigate well through difficult moments. Se você está numa prisão, você não estará apto a navegar, a lidar bem com os momentos difíceis. So, although difficult things happen or painful things happen to good people, Mesmo que coisas dolorosas aconteçam com pessoas boas, which I've already described to you and explained to que you, eu já expliquei e já te falei aqui. ask yourself the questions. Do these difficult moments have anything to do with my wrong choices? Você precisa fazer essa pergunta. Essas circunstâncias difíceis têm a ver com as minhas escolhas? I'm not saying that they always do, and I'm not saying you should go into this navel gazing, into this always searching in your past. Eu não acho que todas as circunstâncias difíceis têm a ver com escolhas erradas nossas. Eu não acho que você tem que entrar nessa introspecção para ficar cavando o seu passado. But what I'm telling you is this. Mas o que eu estou te dizendo é, Ask yourself this very simple question. se faça essa pergunta muito simples. Did I make some choices that were not so smart and therefore I'm suffering the Eu consequences? fiz escolhas que não são tão inteligentes, portanto eu estou sofrendo as circunstâncias?
Why is this so important to ask as you navigate through difficult times? Por que isso é tão importante para perguntarmos ao passarmos por momentos difíceis? Because in difficult times, one of the first things that will always happen Porque em momentos difíceis, uma das primeiras coisas que sempre vai acontecer is you will question the actual goodness of God. é que você vai questionar a bondade de Deus. So what happens if you question the goodness of Então, o que God? acontece se você questiona a bondade de Deus? You will not navigate very well anymore through difficult times. Você não vai conseguir lidar bem com os momentos difíceis mais. So once you take all of the first steps that I've given you the practical steps, Então, uma vez que você toma todos esses passos práticos que eu acabei de te dar, 5 steps, 5 passos, remember there's another step. lembre-se de que há um outro passo. Honestly do a little heart search and say, Você precisa sempre sondar o seu próprio coração e dizer: have I made bad choices and therefore I'm going through difficult times? eu tenho feito escolhas ruins e, portanto, estou passando por momentos difíceis? Do you know why this question is important? Sabe por que essa pergunta é importante? Because now, no matter what you've done, you cannot shift the blame on God anymore. Porque agora, independente do que você fez, você não pode mais colocar a culpa em Deus. Now, when the devil comes with his lie and say, you see, God is not good, you go back to his face and say, E agora, quando o diabo vem com as mentiras dele dizendo: olha, tá vendo como Deus não é bom? Você vira pra ele e diz: devil, my stupid choice has got nothing to do with the goodness of God. diabo, as minhas escolhas idiotas não tem nada a ver com a bondade de Deus. This was not you making me do anything. Não foi você me forçando a fazer algo. This was not God, not He protecting me. Isso não foi Deus, assim, ou ele não me protegendo. This was me and my stupid choice. Isso aconteceu por conta de mim, por conta das minhas escolhas estúpidas. So you can separate your stupid choice from the goodness of God because it's you who made the mistake. Então você pode desvincular as suas escolhas idiotas da bondade de Deus, porque é você que cometeu o erro. You know, I do not think any Christian should accept responsibility for his bad choices. Eu não acredito que o cristão deveria aceitar, assumir a responsabilidade pelas escolhas ruins And then remain for days and weeks in a state of, oh, I made such a stupid choice. Oh, I made such a stupid e choice. permanecer nesse estado por semanas assim: eu faço escolhas tão ruins, tão idiotas. No, I'm never saying that. Eu não estou dizendo isso. You face it, Você encara, you acknowledge it, você reconhece, you say it was me, você diz que foi você, then you say, God, I'm sorry. você diz: Deus, eu sinto muito. You immediately thank him and praise him that he's still good and has nothing to do with him. Imediatamente você o agradece e o louva, porque isso não tem nada a ver com ele, nada a ver com a bondade dele. Then you slam the door to your past. E você fecha a porta do seu passado, You learn from your mistake você aprende com o seu erro and you get on with life. e você continua com a sua vida. All of that should happen in maybe an hour or so. Tudo isso deve acontecer talvez num período de 1 hora. Don't dwell in it, Não permaneça nisso, but still take responsibility. mas continue assumindo a responsabilidade. Tomorrow we continue. Amanhã a gente vai continuar.